Na verdade, a terceira partida, muitos atletas estavam assistindo o jogo do Confiança também, fazendo aquele aquecimento. Cássio Júnior Tesudinho, mais uma vez, uma bola primorosa, uma bola rara do Lucas Daniel. Finalização do Tarcísio. Vamos ter calma, pessoal. Tem que ter calma. Tá bonito, Berg, pra você. Volta, Lucas. Volta, Lucas. Não força, não. O meio aí. O meio é seu, ó. Goleirão. Olha mais aqui, ó. Esse aqui, ó. Bora, negão, bora, negão! Não, mano! Valeu, valeu, valeu! Bora, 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 pessoal! Bora, negão! Valeu, valeu, valeu! Bora! Isso, Ada! Toca a bola mais ligeiro, negão! Aqui, aqui, aqui. Bora, negão, vamos, negão. Aê! Valeu, Marquinhos! Bora, negão, pro jogo, negão. Pro jogo, caralho. Thank you.
Bora, bora, bora. Parece pro jogo, negão. Tá chamando você, o jogo. Aproveitar quando chegar lá na frente, viu? Rápido.
Cuidado, John! É, Martins, já rolou. Olha o Martins. Aê! Um. 3x1, Manchester United sobrando na partida. Isso, John! Boa, John! Tá bom, tá bom! Bora, bora, sem discussão, bora! Bora fazer! Bora fazer! Bora fazer, galera! Isso! Você divide. Se ele vier pelo meio, fecha. Não, vou.
água, né? Já tá falando, bora, John! Valeu, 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 valeu! Faz um gol, tem que dar outro gol. Aqui, ó. E fez um gol nas costas do Betinho. Betinho, marque, marque. Tá quanto? 4-3. Pra gente. Ajuda aí do meio. Futsal. Ah, vai chegando o Master mais uma vez, ouve o corte. E o corte é escanteio, é lateral. Lateral pro Tarcísio movimentar por lá. Tarcísio já bota na frente, pivôzão, segura por lá, devolve no Tarcísio. Já perde a bola. Tem áudio aí agora? Thank you.
deixar no Rizeta, ela não quer deixar nossa, não. Então, porque senão ela fica apostando já. Olha a roubada de bola. Palma. Bora! Arthur! Vem, Arthur! Rafael. Já toca lá na outra ponta pro Ableton, arma pro chute, tentou o lançamento, saiu. Saiu um misto dos dois, meio chute, meio lançamento, muito forte. Tá 8-5. É o Abdon brigando, ganhando. Chega no fundo pela ponta esquerda, vai balançando por ali. Balançou, tentou a lambreta, errou feio, a bola nem subiu. Recuperação da defesa do Manchester, que já vai tentar puxar o contra-ataque mais uma vez. 2-1, bola esticada na ponta, foi esticada demais, acabou saindo. Passa não, Marquinhos, passa não. É reposição pro goleirão Cleverton Rafael. 8-5, ninguém tem pressa. Chelsea já classificado. Manchester que precisava do resultado, tá ganhando por 8-5. Tá tudo tranquilo, só jogando o Cleverton, já recebe de volta. Vai conduzindo a bola tranquilamente. Bola no Lucas, ninguém aperta. Lucas domina, olha, escolhe, pedala, bate pro gol. Segura o goleirão. Leirão tentando daí. Bora, Lucas, falta o seu aí, viu? Não entendi. Leno, toca a bola, Leno. Eu só não entendi, não vou nem comentar. Fazer um gol pra ficar. Tentou surpreender o Cleverton Rafael ali, mas sem chance de passar longe do gol. A gente dizia o segundo tempo muito mais ativo. Quando acelerou um pouquinho, o Chelsea fez seus gols, o Manchester City, o Manchester United vai sobrando e classificando. Se aproveitou do primeiro tempo, dormiu, mas no segundo tempo, quando acelerou também, interessante esse momento da partida. Aí balança muito o Lucas. Eita, que lindo drible! Que lindo drible do Lucas! Aí tentou no tesudinho, recupera o United. Aí o lateral já cobrado pelo United e a bola chega no Jonathan. A bola na frente, a caneta do Jonathan, bola batida, a bola passa tirando tinta. Jogadaça do Jonathan, a caneta, finalização, quase o nono gol do Chelsea. Aliás, do United, Daniel. Que jogada do Jonathan, bem trabalhada. Um detalhe, a gente já falou no primeiro tempo, o lance perfeito do Chelsea, e ainda pouco o Lucas tem uma jogada de enfeito, uma caneta ali no ar. Não caia na pilha. Eles já estão classificados. Quem busca alguma coisa é a gente. O cartão pode suspender na próxima rodada. Postura madura do United em não cair nessa pilha mesmo. Até porque o Chelsea não tem nada a ver com esse jogo mesmo. O United tem que aproveitar as oportunidades de ganhar a partida e se classificar. Abre, não vai rolando. Bola chega numa ponta, virada para outra. Agora os toques de primeira. Olha a tentativa de recuperação. Houve a sola por ali, a arbitragem não deu nada. Olha o Richard. Volta. Conseguiu um bonito drible. Um lance perigosíssimo. É a recuperação do United. Bola na ponta. Olha o chute pro. Valeu. Bora, volta. Quer dizer que o chute era pro gol, mas. É jogar futebol. O United tá ele certo, quer fazer o gol, negão. Independente do que o Chelsea propuser na partida, não tem que fazer o meu jogo, não me preocupar com a postura dele e assegurar minha classificação. Está corretíssimo o pensamento da equipe. O jogo sendo cozinhado favorece muito o United nesse momento, né? Quanto mais o tempo passasse e acabar com esse resultado, tá ótimo para o United. Enquanto isso, o Lucas vai fazendo a graça dele, vai passando por cima da bola. Bola dominada com o Abdon agora. Chega mais na frente aí, corta a luz, tentativa de lençol. E ainda assim dá certo. Com toda essa brincadeira dá certo. Bola com o Lucas. Tentou mais uma. Gente! O que é que tá acontecendo? É
Aí já sai jogando o United de novo. Aceitando. Eu tô finalizando. Pode. Ei, vamos pegar, calma, pessoal. Ah, o que o senhor não quer jogar? Deixa eu jogar. As oportunidades que eu criar, eu vou fazer saldo de novo, porque de repente na minha classificação dá uma diferença. Enfim, vou fazer o meu jogo. E não aceitar esse cozinhado galo. Porque o churrasco já foi pôr na mesa, a cerveja também, ainda ficar em banho-maria, cozinhar o galo, só pode ser para festa de confraternização, né? Porque o ritmo que tá, vem do Rio. Nem amistoso tem esse ritmo. Aí o United tentando alguma coisa, aí o Jonathan vai ajeitando pro chute, vai carregando, carimbou o Richard. Lateral pro United. Lateral já cobrado, domina aqui o Marcos Aurélio. Aliás, quem dominou por aqui foi o Marquinhos. Tentou o passe e errou. Lateral pro Chelsea. Já cobrado, a bola chega no Abdon. De volta no Richard. Olha o jogo, vira a bola aqui do goleirão Cleverton Rafael. Domina, passa o pé por cima da bola. Vira o jogo de volta no Abdon. Enquanto isso, dá pra narrar dormindo. Bola chega no Tesudinho. Aí o jogo um pouquinho mais na frente. Charles faz a tabela. Tesudinho na hora da finalização. Teve o contato. A arbitragem não marca nada. Complicado. Marcado apenas escanteio pro Chelsea, Daniel. Contando o preciosinho que acertou o Aí reinicia a partida. Partida já reiniciada, sai jogando Manchester. Bola chega no Jonathan. Bola aberta na ponta, virada pro outro lado, com chance de chute. Chelsea chegando, bola na ponta, o corte é escanteio. Escanteio já cobrado, Chelsea fica com a sobra, o Lucas faz um bonito drible mais uma vez pra cima do Jonathan. Fica brincando, Lucas balançou, bateu. Defesa do Manchester se recupera. Vai tentar sair jogando o Manchester mais uma vez. Chega aqui na direita. Valeu, John.
Marquinhos. Probleminhas técnicos, noite complicada com a parte técnica, mas estamos de volta. Mais um gol do United. Marquinhos, mais uma vez, nesse momento temos o nono gol do United, não é isso? United 9, Chelsea 5. Abre uma boa margem nesse momento da partida do United. O Tesudinho tenta o chute, a bola vai para fora. Sai jogando o United mais uma vez. Bola esticada na frente. Já acontece o corte. Jogo virado. Domina. Bola no Lucas. Faz mais uma graça. O Lucas está balançando para lá e para cá. O Lucas o jogo inteiro. Aproveitando a partida. Num sentido mais de brincadeira do Chelsea. Aí o Richard rola atrás. O Abdon, quem está no gol do Chelsea. Joga na frente com o Tesudinho. O Tesudinho dominou, ajeitou, o corpo bateu pro gol. A defesa, rebote fica com a defesa do United, que já sai jogando, já chega no ataque, bola virada, mais um do Betinho. Inacreditável Futebol Clube. Na linha do gol, debaixo da trave, o Betinho conseguiu botar por cima. Que é isso? Que é que tá acontecendo, Daniel? Mas o Betinho, no mais fácil, não fez o gol. De pedalada. Desperdiçando a oportunidade criada, faltando um minuto para acabar a partida. E o Chelsea segue no mesmo toada. Inclusive seus adversários. O churrasco foi pesado, né? Complicado, complicado. Até quando você já está classificado, sua postura vai ser comentada. Mas o Manchester, que não tem nada a ver com isso, vem pro jogo. O Betinho tentou achar o Jonathan lá na frente. Aliás, o Tarcísio lá na frente. Ei, caneta linda do Lucas. Bola na frente, bola virada. Se chega no Richard, ia chegar em condições claras de gol mais uma vez. E o Lucas brincando na partida. Brincando na partida do Lucas. Brincando literalmente na partida. O uniforme do goleiro tá errado. Começa a chover, a gente vai ter que tirar o equipamento do lugar. A gente pede desculpas a quem está acompanhando a transmissão, mas vai ser interrompida um pouquinho, mas a gente volta para a quarta partida. Falta nenhuma no jogo.